Testando, testando, um, dois, alô, a patrocínio garrafa d'água. Ainda bem que você vai entrar aqui, vai ter uma garrafa d'água do lado. Ah, é verdade, cara. Né? Deixa eu mudar aqui o microfone. Estamos ao vivo já. Deus, tá? Livre. É, já. Está ao vivo já. Você foi pego de surpresa. Show. Assim como eu, que eu tinha deixado o microfone aqui já. Boa noite. Não, mas então tá, boa noite. Ainda bem que a gente não entrou xingando, né, cara? Então tá bom, já é um bom começo. Não, bem, né? Bem pacíficos, então, né? Bem pacíficos, bora. Ó, a galera já tá, aí. Cara, 102 Deus pessoas livre. Já aqui, bora lá. Que loucura, deixa boa noite a todos. Deixa eu tirar os cards aqui de baixo, já vamos pro chat lá, dar um oi pra essa galera bacana aí, né? Deixa eu ver aqui no chat quem já tá... mandando pergunta aí, bora lá, galera, já pode mandar um salve aí de onde vocês estão falando, como a gente sempre faz, e também quem já quiser mandar as perguntas aí, já tá valendo, né, cara, já. Com certeza, com certeza, bora lá. Ajeitadinha na minha câmera aqui. Opa, bora lá. Pronto, que tava meio torta, agora sim, cara, muito agora bom, foi. Cara, primeiro... obrigado por aceitar a live aí, né, por aceitar essa isso, participação, cara. Aí com a gente, é isso, muito, cara. Bacana ter você aqui na live e também ter você como instrutor do Balta, né, cara, você produziu aí recentemente um curso fundamental de HTML, que quando a gente fala fundamental, a palavra é exatamente essa, a gente é fundamental, é um negócio que é tipo obrigatório. E eu chamei você porque vi seu trabalho e falei assim, cara, vou chamar esse cara pra gente fazer um negócio junto, porque vai dar bom, cara. Então, primeiro aí se apresenta pro pessoal, né? Daí a gente... Claro, cara, primeiramente, eu que tenho que te agradecer, obrigado aí por toda a oportunidade, a gente fez um trabalho aí bem legal junto, né? Colocamos esse curso no ar e o curso foi muito bem pensado, né? Pra quem quer realmente entrar nesse mundo do HTML, CSS, mas para a galera que não me conhece, eu sou o Henrique Giareta, eu sou aqui do Rio Grande do Sul, já tenho aí uma experiência com desenvolvimento de software, full stack, parte tech lead, então trabalho muito aí na parte com back-end, C#, .NET, front-end, Angular, principalmente, mas já trabalhei com React, alguma coisa em Vue também, mas o core mesmo é o Angular, tá? Bacana. E também sou criador de conteúdo, né? Faz um ano e meio, mais ou menos, que eu assumi essa responsabilidade, né? De poder compartilhar um pouco do meu conhecimento com vocês, né? Lá no YouTube. E tá sendo bem legal, tá sendo bem legal. E agora, como o Balta falou, né? Tenho a oportunidade de poder ser instrutor no Balta também. A gente fez esse trabalho juntos aí, bem legal. E é isso, pessoal. Novas coisas virão, muito legal. Sensacional, cara. Queria só dar uma pausa antes aqui para mandar um salve para essa galera aqui, meu, galera. Show de Brasília. Bola. Olha aí, ó. Garopaba, aí pertinho, Santa Catarina. Tá, o Jefferson mandou um Garopaba. Salve aqui. São Paulo, pertinho. Bril já trabalhou com a gente aqui, ó. Ó, cara. Sempre aqui, top, coração nosso aqui, ó. Com certeza, cara. Né? Fortaleza, pessoa. Ceará, Cachoeiro, Itapemirim, imagino eu, Espírito Santo. Tá, já fui para lá, cidade do Roberto Carlos, hein. Londres, ô, ó. Louco. Vamos ver quem tá mais olha longe aí. Ó. Aí. Ah, tá. São esse José. É o primeiro. São José, Santa Catarina, ó. Pertinho também. Cara, você trouxe uma galera de Santa Catarina, hein? Ô. Pois é, né? Tu vê, né? Cara, legal, top demais. Top demais. Ah, o PH falou assim: Balta, vai ter curso de front, cara. Já tem uma carreira lá de front lá, ó. Já tá organizadinha lá. Já vou mandar o link aí pra vocês, mas balta.io/carreiras. É, vocês vão ver a carreira de ASP.NET Blazor lá, a nossa carreira de front, tem os cursos do Henrique lá dentro. Cara, que... Cara, você foi o primeiro instrutor a ter cursos dentro da carreira do Balta, velho. Cara, como você pois se sente, né? Cara? A gente conversou sobre isso algumas semanas, né? E eu não tinha parado pra pensar. E, cara, como que eu me sinto é uma responsabilidade gigantesca, né? Digamos, né? Assim, né? Só que tu foi muito esperto, né? Porque tu me falou isso depois que já tava pronto, né? Então eu não dei tempo de raciocinar primeiro, né? Eu não senti a pressão. Eu não senti a pressão. Mas, cara, muito legal, uma experiência muito diferente, digamos assim, porque a gente cria conteúdo na internet, a gente tá ali sempre ajudando a galera, mas tu realmente fazer algo passo a passo, né? No formato de um curso é sempre um desafio maior, né?
Porque, enfim, tu tem que transpor aquele teu conhecimento e aquilo que tu está pesquisando em forma didática, né? Para que as pessoas consigam captar, né, a tua linha de raciocínio, cara. Mas foi muito legal esse primeiro curso sobre fundamentos aí. Ficou um trabalho bem bacana e um trabalho bem prazeroso, digamos assim, né, de fazer. Legal. Gostei bastante, cara. Cara, inclusive, assim, até pontuando o pessoal, né, o pessoal... É, que é, às vezes não tem não tá tão por dentro assim, é, pra vocês terem noção, cara, a gente começou a montar o curso de HTML, acho que foi janeiro? Dezembro. A gente começou a montar os cursos de HTML, então já saiu um, já tem outro no pipe aqui para sair. Posso dar spoiler? Nem sei se acho que um spoilerzinho vale a pena, né? Aí, o pessoal do marketing vai matar, o Greg, cadê o Greg? Vai matar. Mas enfim, a gente começou a estruturar essa parte da HTML em dezembro, cara. Então, assim, é um negócio dá trabalho, né, cara? A gente lapida bastante aí. Então, o Henrique montou o cronograma, eu revisei o cronograma, monta a aula, revisa a aula, monta a aula, até chegar num negócio legal, né, cara? Mas vale a pena, né? Vale a pena por isso aqui, esse... ó. Esses feedbacks aí. Olha aí, ó. Muito legal, cara. Muito top, muito top. Bacana, vamos saber. Bom saber. É, a gente fez todo esse cronograma, né, Walter? Eu lembro que foram 2 semanas de trabalho só no cronograma, né? Vendo as melhores opções. Depois de aprovado, a gente passou 1 mês gravando, né? Foi 1 mês gravando. E depois, enfim, revisões, até o curso tá no ar, cara. Foi um período de bastante trabalho, mas muito, muito prazeroso, né? É, cara, é gostoso, né? Dá trabalho, mas é aquele demais. Trabalho que a gente acha legal, né, cara? Tipo, faltou, será que não faltou isso? Putz, faltou, mas será que encaixa aqui ou será que vai ser muito avançado para esse nível? Daí lapida, vai e volta, então... Não, é demais, top demais. Ó, tem um pessoal, cara, tem uma pessoa em Dublin, o Evandro. Legal. Tá. Floripa, Santa Catarina, Piracicaba, né, o Gregory não vai. Olha aí, ó. Igarapé, Sorocaba, Serra, Espírito Santo, Campinas, pertinho aqui também, Sete Lagoas, Minas Gerais, Salvador, caramba. Brasilzão todo, hein. O Evandro já mandou aqui, ó, deem o like, né, pô, pessoal, vocês, a maior forma de ajudar os vídeos nossos é dando like, tá? É, Curitiba e Angola, cara. Angola. Olha aí. Tá sempre presente. O pessoal da Angola é só top felicidade. Demais. Goiânia, Corerópolis, bacana, gente. Poxa, muito bom. Tá? É, podem mandar as perguntas aí, manda uma interrogaçãozinha aí no final que a gente vai colocando aqui, tá? Vou puxar já o assunto da carreira. É. Tem uma pergunta ali, Balta, do Vinícius. Não sei se a gente respondeu, se a live ficará gravada. Ah, bacana. Ficará sim, nessa mesma URL aí, tá? Show. Então vai ficar gravado aqui, tá bom? Cara, o Will perguntou assim, né, qual que é a luz, um caminho para seguir quem é iniciante, né? Estou começando pela lógica e quero focar no C#, tá? Então, putz, é uma pergunta bem bacana, cara. O que que eu recomendo seguir, né? Eu falei, eu gravei um vídeo, não saiu ainda, né, mas vai sair na próxima semana, eu tô cheio dos spoilers hoje, né, cara? Vai ser nas próximas semanas, que é como escolher a linguagem de programação para começar, né? Como que eu tomo a decisão, por exemplo, de, sei lá, vou estudar Rust ou vou estudar Python? Como que eu faço para escolher? Tá? Não vou dar spoiler, porque o vídeo vai sair aqui no canal, vai ser legal. Mas assim, você começou programação, cara, pô, beleza. Já é o primeiro passo e é o passo que você tem que dar, né? Esse começo é muito difícil. Às vezes você fica muito tempo escolhendo e pouco tempo executando, entendeu? Daria tempo de você fazer uma linguagem, errar, fazer outra e seguir com a vida, entendeu? Muito tempo planejando, pouco tempo executando. Então, pô, escolheu C#, tá começando lógica e tal, cara, um ótimo caminho. Aí... Gostou de C#? Gostou da didática do Balta? Quer continuar com a gente lá? Cara, seguir lá, balta.io/carreiras, tá? Então esse é o nosso caminho das pedras, né? Eu vou até colocar o link aí para vocês, deixar aí, tá? E lá dentro das carreiras daí, a gente tem uma carreira que é exclusiva do front, né? Que é a parte do ASP.NET lá dentro do .NET, tá? Então, daí dentro dessa parte do ASP.NET, aí vão ter mais cursos do Henrique, né? Tem o primeiro lá, já que é gratuito, que é Fundamentos HTML, CSS. Então, você vai encontrar lá
toda a parte do HTML, como que você estrutura, né, o básico ali, né, da linguagem de marcação, e o básico de linguagem de estilo, né, do CSS ali, tá? Ele fez um curso bem bacana aí, e é gratuito esse curso aí também, o nosso curso de fundamentos de C Sharp também é gratuito, tá? E depois tem uns cursos pagos ali, no meio, obviamente, né, não tem como negar isso, tá? Mas esses dois cursos são gratuitos, tá? E vale muito a pena, cara. Seria dois cursos aí para quem tá começando também, já colocando pipe, né? Mas aí, o que que você recomenda para quem quer começar no front, Henrique? E aliás, né, vou dar um passo para trás, né? O que que é o front-end, né? O que que é front-end aí nos dias modernos? Sim, bacana, cara, bacana. Então, normalmente, quando a gente começa a entrar no mundo do desenvolvimento de software, né, a gente tem dois grandes grupos, digamos assim, né? Estou tirando banco de dados, mobile, estou focando só em back-end e front-end, né? Então, a gente tem linguagens distintas para trabalhar com um ou outro, né? E realmente o front-end é aquilo que o próprio nome diz, né? Ele é a frente de tudo, né? Então, normalmente, no front-end, tu vai desenvolver toda aquela interação que vai ter com o usuário, toda aquela tela bonita, quando a gente abre um site, quando a gente está no browser, a gente consegue ver aquelas imagens, animações. Então, tudo aquilo ali só é possível devido ao front-end. Mas o front-end também, Balto, tem a questão da lógica, né? A gente utiliza aí linguagens, né? Como, por exemplo, o próprio JavaScript, né? Que eu diria que é um combo, né? HTML, CSS e JavaScript, para quem está começando, né? O básico do básico ali. Anotem isso. Mas muito além disso, é começar por fundamentos. Os fundamentos, para mim, é a principal parte de quem está começando, né? Porque a gente entra num mundo que está sempre se atualizando, né? Tecnologia, desenvolvimento de software. A gente já conversou, né, Balta? Várias tecnologias nascem a cada mês aí, né? Então, isso gera uma certa confusão. Então, é por isso que é muito importante a gente ter os fundamentos bem fortes, né? Criar uma base sólida, né? E o que é essa base? É realmente cumprir etapas, pessoal. É realmente ir passo a passo, não avançar os passos, né? Por exemplo, eu vou começar a C Sharp e nunca vi C Sharp, mas eu vi que mensageria é legal. Não, vamos com calma, né? Vamos aprender primeiro os fundamentos ali. Isso funciona também com HTML, CSS e principalmente o JavaScript, né? Se a gente for olhar, por exemplo, HTML e CSS não são linguagens de programação, né? São linguagens de estilo e marcação, mas o JavaScript, sim, que ele tem lógica, a gente consegue aplicar alguns recursos aí bem, bem bacanas. É por isso que começar pela base, aprender o básico ali de HTML, CSS, criar a primeira página, pode ser uma página estática, tá? Não precisa ser uma página com interação, faz uma página bem estática ali que tu abre no browser e, ah, tá bonito, aquilo ali já vai ser uma boa base, né? Para tu conseguir começar a desenvolver no front-end. E depois disso, Balta, é o padrão de qualquer linguagem, né? Boas práticas, clean code, né? As pessoas pensam, ah, clean code eu não aplico a front-end. Pode aplicar sim, tem muitas técnicas bacanas ali que a gente pode aplicar. JavaScript, quer ir para o TypeScript? Não tem problema. Eu, Henrique, prefiro o TypeScript, né? Somos dois. Tá, eu gosto muito do TypeScript, né? Um superset aí para a gente usar, bem legal. Mas no final tudo é JavaScript, né? Então é muito importante ter essa base do JavaScript. Então, em resumo, começa HTML, CSS ali, a base de tudo, começa a base do JavaScript e depois vai avançando com o tempo, né? Passo a passo, para conseguir ir avançando nas tecnologias. Cara, inclusive, assim, ó, tem um ponto interessante que é o seguinte. Quando a gente começou a conversar, eu fiquei muito tendencioso a criar uma carreira separada de front. Eu falei assim, cara, vou colocar isso daqui numa carreira assim, tipo front-end e uma carreira .NET separada, assim, sabe? Só que daí, assim, eu fiquei realmente pensando nisso. Eu falei assim, cara, qual que vai ser a linha de aprendizado do pessoal? O que o pessoal vai precisar fazer ali para chegar do outro lado com uma capacidade técnica para não sofrer tanto, né? Porque a ordem dos estudos nada mais é do que uma forma otimizada de você aprender as coisas, concorda? Com certeza. Porque, com assim, você pode aprender de N formas, né? Eu tive muita coisa que eu aprendi desconexo. Eu fui aprender depois, eu falo, putz, se eu tivesse aprendido isso antes, eu teria ido muito mais rápido. Então, a linha de raciocínio nossa no front, nas carreiras, na verdade, é justamente essa, é colocar esses pontos. Eu fiquei pensando, cara, falei assim, cara, a gente podia ter uma carreira de front direto, mas daí
Me veio uma questão que é o seguinte, cara, por que começar no C Sharp lá? Por que que eu deixo o primeiro curso como C Sharp e linguagem de programação? Porque eu acho que desenvolver essa lógica e ter esse primeiro contato, teoricamente, com algo um pouco mais difícil ali, eu acho que ele já treina um pouco mais para quando você chega no HTML, CS. No HTML, CSS nem tanto, porque eu acho que é bem tranquilo. Agora, no JavaScript, daí, você não toma tanto susto, você não fica tão assustado assim, né? Exatamente. Né, uma coisa que a gente já comentei várias vezes aqui, assim, por exemplo, nosso foco, né? Não é crítica, mas assim, qual que é o nosso foco? É mais atender assim, o que que é mercado, .NET, que é o nosso forte, claro, mas mercado. E aí, por exemplo, assim, não rola você ficar aprendendo JavaScript dentro do browser. Porque no dia a dia, Não. numa empresa, você não vai executar o JavaScript dentro do browser, cara. Você vai precisar de uma IDE instalada, você vai aplicar plugins e trabalhar um monte de coisa de produtividade também, entendeu? Então, assim, esse start ali no C Sharp, ele te dá um empurrão para quando você chegar em coisas maiores, assim, quando você chegar, por exemplo, no JavaScript, né, ou até no TypeScript, que o Henrique comentou, né? Que é um superset, mas, cara, o que que é um superset, né? O que que é uma compilação, né? O que que é uma transpilação? Qual que é a diferença de um para o outro? Cara, daí você já tá meio que vacinado nessas coisas, entendeu? Você já tem esses conceitos, isso daí já te ajuda muito, né, cara? Total, concordo 100%, cara, porque é como eu falei, Balta, a base, né, de tudo é importante a gente aprender, né? Então, tendo a questão lógica ali, quando a gente começa a aprender aquela questão de tabela verdade, né, que todo mundo começa, a famosa tabela verdade, né, todo mundo aprende, né? Então, isso são recursos, né, que a gente consegue aplicar em todas as linguagens, né? Isso são recursos que a gente consegue levar para tudo, né? Como tu falou, HTML e CSS não, porque é uma linguagem, tem um core um pouco diferente. O HTMX, agora que foi lançado, né, que possibilita a gente ter lógica no HTML, aí já é um pouco diferente, né? Mas eu concordo 100%, cara. A base ali de tudo, sendo C Sharp, sendo JavaScript, a base é fundamental para que a gente consiga expandir os estudos, né, e ir avançando. E como tu falou, Balta, não tem como a gente pegar um browser e simplesmente vou codar JavaScript aqui. E vou rodar e seja o que Deus quiser. Não, cara, é importante que tenha um Visual Studio Code da vida, né? O básico. Ou até uma ideia. Eu prefiro ideias, né? Eu sou a favor de ideias, pelos recursos, enfim, que elas fornecem. Mas o bom, né, de, por exemplo, HTML, CSS, enfim, JavaScript, é que se eu tiver lá um Notepad da vida, eu já consigo fazer alguma Já coisa, né? consegue, exatamente, né? Então ele é bem mais produtivo nesse ponto, né? E cara, tem uma pergunta aqui que é bacana. O Wellington falou assim, Wellington, ele falou assim, ó, tenho vontade de ser especialista front-end, porém sem precisar usar Figma e similares. Tem como? E aí, o que que você Tem acha? como. Eu Então, acho acredito que que tem. tem, tá? Para a galera que não conhece, o Figma é uma ferramenta que a gente consegue montar telas, né? A gente consegue aplicar toda a questão de design. Né, design system ali de telas, enfim, de como vai ser a nossa aplicação, mas indo muito mais além, eu consigo rodar aplicações pelo Figma, né? Então isso é bem interessante, né? Eu consigo ter uma aplicação rodando no Figma 100%, tá? Só que o Figma, ele é muito mais aquela questão do drag and drop, né? Tu pega ali um componentezinho, tu pode colocar ali, depois tu pega o código, tu consegue colocar código manual também, não tem nenhum problema, mas eu vejo muito mais o Figma, Balta, para quem quer seguir a carreira de UX, né, User Experience, User Interface, né, criar essa questão de design. Então eu vejo o Figma muito, muito bom para isso. Agora, para quem quer seguir carreira de desenvolvimento, é importante sim saber o que é a ferramenta, lógico, não dá para negar, é importante saber como a ferramenta pode nos ajudar no nosso dia a dia, mas não vai ser esse o fator que vai definir, assim, não consigo ser um desenvolvedor se eu não souber Figma. Não, consegue sim. Mas é importante ter uma noção, assim, na minha opinião, do que é a ferramenta, né? Inclusive, cara, a gente usa muito aqui, tá? Não, ele é muito bom. Precisa ter uma base, mesmo que você não vá para interface, né? Que nem assim, meu, visivelmente sou back-end, né, cara? Mas Sim. eu conheço um pouco, que nem agora a gente está desenvolvendo um app do curso novo de Blazor, né? De full stack, .NET aqui.
E o Gregory desenhou todo o design do app lá no Figma, cara. Daí, na hora de trazer pra cá, putz, você tem que trazer. Mas é bom, cara, é legal, porque você consegue materializar muita coisa ali nele, sabe? Então, ele é muito bom nisso, né? Mas se você me pedir para desenhar alguma coisa, eu não faço ideia. Mas gerar um HTML ali, gerar... Exatamente. Exatamente. Saber onde que vai o CSS, as coisas, daí é legal. Exatamente. É que essas ferramentas, eu vejo muito... Hoje a gente está numa fase do front-end, né, que a gente chama de pixel by pixel, né? As pessoas estão muito perfeccionistas em... O pixel, ele tem que ser igual àquilo que eu projetei, né? Uhum. E é muito difícil a gente começar uma aplicação HTML, CSS, para ver como vai ficar, né? Deixa eu codar isso aqui, vamos ver como é que vai ficar, e daí, cara, tu passa um trabalho ali para deixar ele certinho, daí chega no final, não é isso que eu quero. Então, uhum. Figma ajuda muito nisso, né? Criar essa tela, ok, essa aqui é a tela final, perfeito, vamos codar. E aí a gente consegue codar ali, conforme o pixel, né? Conforme foi definido, a gente consegue pegar HTML, CSS, enfim... Tem umas funções. E como eu disse, consegue rodar também a aplicação, né? A gente consegue traçar ali no Figma, né? Por exemplo, chamadas de página, o que vai acontecer ali. E daí a gente consegue simplesmente ter uma noção geral de como vai ser a aplicação antes de colocar a mão no código. Então, nesse ponto, eu acho o Figma muito bom mesmo. Legal demais, cara. Tem uma outra pergunta aqui bacana, cara, que é do Kenner. Ele falou assim, ó, tô começando em análise e desenvolvimento de sistemas. Gostaria de saber se tem um plano de carreira para saber por qual caminho devo seguir, né? Eu coloquei o link aqui das carreiras, aqui acima, tá? Então, essa é o que eu consegui materializar da minha cabeça aqui já, de tudo que eu estudei para dentro do Balta. Isso daí tá em constante evolução. Então, tem mais cursos do Henrique que já vão ser encaixados nessa carreira. Então, essa carreira ela vai crescendo durante o ano, durante os anos, né? Eu vou removendo e adicionando curso lá, gente. Então, é um negócio assim que, a hora que sair uma atualização que faz sentido para a carreira, vou colocar lá. Às vezes vocês olham lá e falam assim, putz, mas o C Sharp não é a última versão que está aqui. Claro que não, porque o C Sharp é fundamento, é a base, entendeu? Então, assim, ó, a geração de código, compilação, intermediate language, é a mesma coisa desde quando o C Sharp nasceu. Então, não tem essa necessidade... de alterar isso. Já Blazor e algumas outras coisas mudaram, a gente já tem na versão mais nova, tudo, né? Então, tem os cursos de HTML agora que estão chegando, né? Nessa parte do front, a gente trata mais o Blazor no front, mas, né? Novidades aí em breve, vamos... Calma. Eu tô cutucando eu aqui, tenho medo da SWAT entrar aqui na janela e... Vamos com calma. Mas basicamente, assim, o nosso roteiro de carreiras, esse aí, balta.io/carreiras, já tem esse guia aí pra você lá, tá bom? A música do começo. Quem que é a música do começo? Eu não sei que música tá rolando, é aqui do Restream. Tá? Não sei dizer. Faço a menor ideia também. Também não sei, tá escrito Chill Music. Daí eu coloquei aqui, não, tá? E o melhor front-end é o do Macorati, com certeza, cara. Com certeza. Quem não conhece, acessa o macorati.net lá, porque... Vocês vão ver, o site, cara, do Macorati, a gente já fez uma live, cara, e foi unânime, cara, a gente falou, cara, você não pode mudar o layout do seu site, que é um patrimônio histórico da internet, cara, não tem como, ele tem que manter aquilo lá, porque a gente quer ver aquilo, é aquilo que a gente quer acessar, tá? O Fábio perguntou se tem muita prática, né, cara? Quando a gente conversou, Henrique, do curso lá, né, eu falei assim, cara, seria legal a gente montar um projetinho, né, eu acho que foi o que você montou lá não sei, vou falar o spoiler de novo, foi do Pet Shop, que você montou o primeiro, ou o Pet Shop é o segundo? Não. Pet Shop não, é o que não saiu não. Ainda. Não, calma, muita calma nessa hora. Não, o primeiro projeto do curso de HTML de fundamentos foi o carrinho de compras, lembra que bacana. A gente falou sobre o carrinho de compras, porque é unanimemente usado, né? Digamos assim. E o do segundo, cara, mantemos como surpresa ainda, né? Mantemos como surpresa, assim, tá? Então, mantemos como surpresa. Mas sim, respondendo ali o Fábio, tá? Tem prática, sim. Todas as aulas a gente foca muito na questão... Eu compartilho a tela e vou criando ali junto com vocês, ali explicando o que é o fundamento de cada coisa. E quando a gente vai daí para o projeto prático, que é o último módulo, mão na massa, daí sim, a gente pega todo aquele conhecimento e simplesmente encapsula aquilo ali dentro de uma aplicação, que dentro do curso de fundamentos de HTML e CSS foi um carrinho de compras, tá? Que a gente fez lá, estático, né? A gente não...
mexeu com banco de dados, enfim, outras interações, mas ficou bem legal. Então, tem bastante prática, sim. Bacana, cara. Essa é a ideia, acho que da maioria dos cursos, né? E o Luiz falou assim, cara, eu tô achando chatinho aprender JavaScript, né? Não sei se é porque você tá estranhando porque comecei pelo C Sharp. Cara, acredito que sim, tá? Porque a gente estranha mesmo, cara. Eu também tenho um certo... não avesso, assim, porque eu precisava o programa, já fiz bastante coisa com Node também, tá? Mas eu prefiro linguagens tipadas, até por isso que eu prefiro o TypeScript, né, na maioria do tempo, né, cara? Eu basicamente acredito que o TypeScript é um guardrail ali, ele traz muita segurança, tá? Pro JavaScript. Não só a segurança, mas até assim, ó, uma curiosidade, né? Por que a tipagem é importante nas linguagens? E por que que existe o TypeScript? Vocês já pararam para se perguntar? Não é só para criar tipo no JavaScript, tá? Porque o JavaScript é uma linguagem interpretada, mas ele gera um bytecode ali que vai ser executado na máquina também. E quando a gente tem a tipagem, tem previsibilidade. Então, você tem um tipo que é inteiro, você sabe que um inteiro usa 32 bits, ele já vai alocar aquilo ali, já vai otimizar bastante a memória. O problema, então, se você usa o JavaScript e você cria os tipos, né, assimila lá o var i igual a 10, o let i igual a 10, e não muda esse tipo, né, essa execução vai ser muito otimizada. O próprio V8 lá, qualquer motor que você usar lá, o engine do Safari, né, o JS Core, qualquer outro, ele vai otimizar seu código em JavaScript. A partir do momento que você muda, né? Se, tipo assim, você tem uma variável lá que você declarou como inteiro, depois você passa um outro tipo, uma string, por exemplo, ou você passa um array com tipos diferentes, aí você já começa a complicar um pouco a vida desse cara, entendeu? Então o TypeScript ele ajuda muito nisso, né? Ele dá esse guia para você, fala assim, cara, você criou um array de inteiros, né? Não é legal você passar uma string aqui dentro, né? Não adianta usar TypeScript N também em todo lugar, né? Mas... Isso que eu ia falar. Essa otimização é isso que ele traz de otimização pra gente. Então, por isso que ele não só te ajuda a entender mais o código, claro, mas a te dar uma segurança na hora de codar, mas ele te ajuda também na performance, de certa forma, tá? Não é que ele deixa o JavaScript mais rápido, mas ele meio que bloqueia você de fazer coisas que não são tão performáticas. Tá. Exatamente. E uma curiosidade também, Malta, falando sobre o HTML, né? A gente aplica esse mesmo conceito nas tags semânticas, né? Então, por exemplo, uma tag que a gente vai utilizar, enfim, tags que já existem propriamente ditas dentro do HTML, né? Porque se a gente for olhar, né, o TypeScript ele é uma linguagem tipada, mas ele tem o conceito do N, né? Ou seja, o que é N, né? Qualquer coisa que estiver ali vai ser atribuída àquela variável, né? E acontece a mesma coisa, cara, quando a gente utiliza divs, né? Então, a div nada mais é do que um N, é um divisor ali de blocos, né, que a gente tem. Só que muitas vezes na interpretação, se a gente tem um projeto que utiliza muitas divs, um projeto, enfim, um pouco confuso nisso, pode ser que a interpretação não seja tão precisa. É por isso que, se a gente olhar dentro do HTML, existem tags, por exemplo, article, main, aside, que são tags semânticas, que já funcionam dessa maneira, né? Uhum. Inclusive a própria section, né? Que é o mesmo parecer da div ali, só que não é um L da vida. Então, isso para a interpretação do browser é muito melhor. Por isso que é muito importante também salientar a importância dos tipos, né, Balta? Seja um tipo primitivo, um tipo complexo, mas, como tu falou, o porquê que existe tipos, né? Não está ali simplesmente por estar. Então, quando a gente começa a entender esse conceito de tipos, quando a gente começa a entender aonde aplicar tipos, cara, a gente consegue visualizar a nossa aplicação de uma outra maneira. Inclusive, como eu falei, no HTML, né? Cara, foi um ótimo depara, velho. Nossa, foi uma ótima analogia, cara. Ele é muito bom, cara. Então, semântica no HTML é muito bom estudar. Uhum. É muito bom estudar quais são as tags. A gente já tem tags prontas para isso. E, inclusive, eu já trabalhei em projetos onde foi extinguido todas as divs e foi criado um componente para fazer o wrapper, né, para embrulhar com uma tag semântica. Então, em todo lugar que a gente precisava usar as divs, ao invés de usar a div, a gente usava esse componente já feito por nós mesmos. Então, isso ajuda muito na questão da renderização, né, da interpretação. Bacana. Não sabia que era tão... um fator tão preciso assim. Bacana. Ó, a Jacqueline falou que gosta aqui dos cursos, estão
Muito bom, bacana. Obrigado, Jaqueline. Tá sempre aí com a gente também. Legal demais, cara. Tá. Vamos ver aqui a questão do Flúvio, né? Ele falou assim, ó, opinião de quem entrou na área vindo da advocacia, né? Fiquei mostrando HTML, CSS e JS, né? E depois se preocupa com TS, né? Não fiz isso no começo, foi muito mais sofrido, realmente, né, cara? Até porque a base do TypeScript, queira ou não queira, igual você falou, né? É o JavaScript, né, cara? No final, ele vai gerar o JavaScript. Exatamente. Né? É importante ter a base de JavaScript e depois a gente pode daí, depois que a gente estudar tipos, né, a gente consegue daí partir para o TypeScript. Mas é muito importante, na minha opinião, ter primeiro essa base de JavaScript. Isso não, não tem como pular, né? Porque eu acredito que se tu não tem noção nenhuma de JavaScript e vai para o TypeScript, então tu também vai ter dificuldades de entender, né? Até mais dificuldades pelas questões dos tipos ali. Então tem essa base de JavaScript ali, não tem erro, né? Vai dar tudo certo. Ó, tem acho que uma mensagem para você aqui, ó. TI19 presente, cara. Olha aí, ó. Grandes alunos, hein? Bacana. Deus o livre. Você é da turma aqui de... Eu dou aula num curso técnico aqui da cidade, né? Da rede sinodal. Então os alunos estão em peso aí. Grande abraço para todos aí. Show demais, cara. Tem uma questão aqui do Blazor, né? Blazor ainda é usado no mercado, né? Na verdade, tá começando agora, né? No Blazor. Começou agora, né? Então... é algo aí que a gente está se preparando. Tem uns cenários específicos, mas assim, eu não espero com Blazor o hype que React e Angular tem, cara. Eu não acho que é para isso, não é no momento, entendeu? Tem tudo para ser, mas no momento eu seguraria o hype assim, de Angular e React, porque já estão há muito mais tempo no mercado e já são muito mais consolidados, né? Agora, assim, poxa, WebAssembly, que é um negócio que eu curto pra caramba, cara. Eu acho que, meu, sensacional, cara. Criar aplicações WebAssembly ali é fenomenal, entendeu? Você poder reusar código C Sharp dentro do browser, é fantástico, cara. Então, assim, ó, você cria apps, por exemplo, puta, é legal demais, cara. A gente vai fazer o próximo curso aqui agora, que é com Mud Blazor, com algumas coisas legais. Meu, vocês vão... tenho certeza que vocês vão pirar no próximo, que já tá, eu já desenhei o app, acho que eu mostrei no Discord também pra vocês o app lá, trocando de tema, com cor do sistema, com, meu, um monte de negócio sensacional, e a hora que você vê o código daquilo assim, C Sharp, putz, é muito legal, né? Mas, de novo, é uma aplicação assim, você tem um stack.net, o Blazor faz todo sentido, atende em diversos cenários, e é muito tranquilo de utilizar, ainda mais nas últimas versões aí que a gente tem a recomendação da Microsoft como Blazor, né? Então, o front-end daqui para frente, Microsoft, é Blazor, tá? Então, meio que quem tem ASP.NET vai migrar para Blazor, entendeu? Mas, né, vamos falar de proporção daí realmente, cara, Angular e React ainda tem uma proporção grande, né? Beleza? Joia, tem uma pergunta do Felipe aqui também. Ele falou assim, ó, com 5 mais anos como desenvolvedor, comecei no front-end e migrei para Angular, aprendi C Sharp e banco de dados. Agora estou confiante para aprender novas linguagens, tá? É um bom caminho também, né? A gente fala assim que não tem, tipo assim, lógico, a gente tenta sempre otimizar os caminhos, né, cara? Mas assim, não tem um negócio assim que fala, meu Deus, eu fiz tudo errado e agora não dá mais para desfazer. Não, cara, você, pô... o ideal seria começar por uma linguagem tipada, com orientação a objetos, você perder só e blá, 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 depois chegar numa mais fácil. Tá bom, mas não consegui fazer o ideal. Comecei por uma outra mais leve, mais simples. Beleza. Tranquilo também, dá tempo de aprender, entendeu? Com certeza. E é muito importante porque eu vejo, né, muitas pessoas que entram no mercado, entram naquela questão, eu vou usar o termo aqui, especialista, né? Digamos assim, que ela foca naquilo e enquanto não aprender aquilo, ela não consegue ir para outras, enfim, tecnologias, linguagens, né? Que com o passar do tempo, né, dentro da área, a gente acaba sendo mais generalista muitas vezes, né? Porque Sim. A gente tem que atender diversos problemas. Mas eu ainda acredito fortemente que, independente da linguagem, né, que tu vai aprender,
a base, ela é inerente da linguagem, né? Então, por exemplo, programação orientada a objetos, né? Entender os conceitos, né? A gente falou o SOLID, entender o que é esse acrônimo, quais são os conceitos, isso independe de linguagem, então a gente pode aplicar esses conceitos em diversas linguagens. Então, essa base é sensacional, galera, é uma coisa que eu não pularia, sem dúvida. Olha, teve uma pergunta bacana aqui, ó, do Vitor. Ele falou, C++ é bom para aprender fundamentos? Pô, demais, cara. Demais. Né? Demais. Eu, assim, é um nível hard, né? Eu comecei no C. Nível C hard. Foi a minha primeira linguagem. C purão, sem ser C++ nem nada. Cara, era hard pra caramba, cara. Malloc, free. É desafiador. Né? É desafiador, cara. Olhar para trás, assim, hoje, nossa, pensaria duas vezes para começar por ele, né? Eu acho que o C Sharp é o meio termo ali, né? Ele não é tão hardcore. E por outro lado, você já consegue usar ele para ir para o mercado. Né? É. O C++, o C++ é usado muito no mercado, gente. Games, system design, um monte de coisa assim, né? Tem sim, mas assim, se a gente comparar mercado web, alguns outros mercados, tem bem mais demanda, né? Então é mais fácil um Java, um C#, conseguir uma vaga do que um C++, tá? Não sei se você vai trabalhar com a área de microcontrolador, alguma outra coisa mais específica, assim, entendeu? Mas é legal, assim, cara. Sinto falta. Quem nunca quebrou a cabeça com estrutura de dados em C++, né? Enfim, cara, bons tempos. É. Bons tempos. Fui montar um material de estrutura de dados em C#. Falei, nossa, cara, já tem tudo pronto. Não precisa nem fazer nada. Nem fazer nada. É, bons tempos. Bons tempos, tá? Olha lá, a tabela verdade foi da faculdade, né? Bacana. Isso. O pessoal tá comentando aí que viu o básico de Figma, né? É legal. Também, legal. Assim, não é... Lógico, é um mundo à parte, né, gente? O iOX é uma carreira separada, né? Mas não precisa saber tudo também, né? Testes, né? Tem uma pedida de testes aí, mas vamos focar mais no front aqui, né? E como entra o Blazor com HTMX, né? Nossa, cara, foi longe aí. É legal, hein, cara? Aí, dá assunto pra uma live... uma live bacana aí, né? É, dá assunto até para um curso quando vê, Balta. Né? Porque, quem sabe? É, com certeza. Olha lá, tem uma pergunta bacana aqui, cara. Estudando Angular agora, né? O Johan, ou Johan, e ele falou assim: vendo os projetos por aí, raramente encontro aplicando DDD ou CleanArc. Não são tão usuais no front? E aí, o que você me diz, cara? Cara, infelizmente não. Tá. Não que não se pode utilizar, tá? Mas, por exemplo, quando a gente pega Angular, a gente tem um conceito de componentes, né? Componentização do software, né? Então, a gente cria componentes diferentes para cada parte do software, só que muitas vezes a gente se esquece de como, né, aplicar isso orientado a domínio, né? Quando a gente tem um domínio lá na nossa aplicação, e muitas vezes, na maioria das vezes, a gente esquece de aplicar também Clean Architecture nos projetos, tá? Então, eu acho que esse é o grande desafio quando a gente utiliza o Angular, né? Porque o Angular, por padrão, quando a gente cria um componente, ele cria quatro arquivos distintos, né? Então, a gente tem o HTML, o CSS, o TS e o spec, né? Que a gente usa para testes, tá? E quando a gente coloca esse componente em uso em demais partes da aplicação, aí que vem o grande desafio, na minha opinião, né? Porque a gente trabalha daí com módulos, a gente trabalha com componentes externos, libs externas, muitas vezes, mas na maioria dos casos, Johan, o pessoal não leva isso muito a sério, tá? Mas pode utilizar, não tem mistério nenhum, eu até sugiro isso, né? Porque a gente consegue criar um projeto, digamos, consegue ter mais o controle do nosso projeto, tendo orientação ali a domínio, muitas vezes, do nosso projeto, e também aplicando técnicas simples de clean architecture, enfim... Vai ajudar bastante, tá? Bacana demais, cara. Muito bom. Realmente, ainda falta alguns incentivos aí, né? Talvez não faça tanto sentido, às vezes, né? Depende muito da aplicação, né? Tem uma coisa que eu gosto muito de dizer, que é a gente tem que sempre cuidar para não criar um canhão para matar uma mosca, né? Então... Uhum. Tem que ser bem coeso ali, né? Do que a gente precisa fazer. É o que mais faz sentido, né? Com certeza, é o que mais faz sentido, né? É a mesma questão ali, teve só fazendo lá dentro nos testes ali, né? Questão dos testes, né? Testes são essenciais, mas o que testar, né?
gente testa tudo, né? Então, isso realmente é coerente ao que a gente precisa, então tem que ter todo um pensamento sobre essa estrutura primeiro, né? Exatamente, cara. Esse é um ponto assim fantástico, cara. O mais difícil, na verdade, é a gente conseguir ponderar, né? Com certeza. Essa é a parte mais difícil, cara. A gente sabe muita coisa, mas assim, quando usar esse tipo de coisa que é a parte chave, né? Exatamente. Tem uma questão aqui, cara, que é muito boa, que é o Danglerson perguntou o seguinte, cara. Ele falou assim, vai implementar TypeScript nos cursos ou continuaremos focados em C Sharp? E aí, cara? O que você me diz? Sem dar spoiler é difícil, né, Malta? Mas... pode dar spoiler, pode dar. Não, em primeiro momento, a gente não vai ter algo tão focado no TypeScript, principalmente por essa questão da base que a gente acabou comentando. Desculpa, como é que é o nome dele? Danglerson. Danglerson. Deixa eu voltar a pergunta aqui, perdão. Volta ali. Tá, não, tranquilo. Então, principalmente por essa questão da base, tá, que a gente... tá falando de ter uma base JavaScript primeiro e depois a gente pode ir para a questão de uma linguagem tipada como TypeScript. Então, em primeiro momento, o foco vai ser esse, em criar essa base fortemente e depois a gente pode avançar daí com TypeScript na vida, né? Mas lembrando que o TypeScript e o C Sharp, eles são usados em contextos diferentes, né? Então, são duas linguagens que a gente usa para um contexto diferente. Não tem nenhum problema em ter as duas, né? Utilizar o TypeScript e daí no back-end a gente utiliza o C Sharp, tá? Mas se quiser continuar estudando C Sharp, nossa, perfeito, vai ter toda a questão dos tipos, toda a questão de estrutura, né? Toda a questão ali que a gente pode aprender, né? Com framework, com .NET. E daí quando for para o TypeScript, vai ser muito mais simples, né? Da gente aprender, né? Então, o primeiro momento vai ser essa base, né? Depois a gente parte, a gente vai avançando. Boa, cara. Exatamente, cara. Acho que é um ponto, assim, tipo, cuidado que a gente tem é basicamente, assim, um passo de cada vez, entendeu? Pra gente não atropelar nada nessa questão. Então, assim, a gente gosta bastante do TypeScript. Acho que é um superset aí que, com certeza, falar, cara, vamos trazer pro Balta? Em algum momento, sim, a gente vai tentar trazer alguma coisa para vocês. Mas o nosso foco no momento é garantir que vocês entendam bem HTML, CSS e JavaScript. Exatamente. Até porque, até se for para o Blazor, tem a interação com o JavaScript lá que você pode fazer, né? Então, Total. Precisa ter essa visão, né? Exatamente. E a gente tem que ter só um ponto a mais, Walter. A gente tem que ter o cuidado também para esse passo não ser tão distante um do outro, né? Para não, digamos assim, infringir um pouco a questão do conhecimento, né? Num curso eu aprendi X, mas no próximo curso, que seria o próximo da carreira, meu Deus, algo tão avançado que eu não sei nem onde eu tô. Então, esse cuidado a gente tem que ter também. Por isso que eu volto a dizer a questão, né, da base, né? A gente tem uma base bem forte para daí sim ir avançando nos assuntos, tá? Perfeito, cara. Tem uma pergunta boa aqui. Quem é calvo tem vantagem? Tem com certeza, cara. Eu acho que ser sênior e ter cabelo não passa credibilidade. Isso não existe, cara. Não, meu, cara, isso o cara é sênior e não tem nem entrada de calvo. Isso aí, Balta, é padrão de entrevista, né? Isso aí cai na entrevista. Né? Cai na entrevista. É calvo? Ah, então pode vir. Não, se não é, não tem como. Não, mas isso tem uma explicação, né? A gente dizia... Todo mundo já ouviu aquela história que desenvolvedor de software não dorme, né? E é verdade. Uhum. É a mais pura verdade. Então, isso que, com o passar do tempo, a gente acaba, né, perdendo cabelo. Mas, com certeza, é um diferencial. É um diferencial. Ainda bem que o meu... Eu só tinha o cabelo no meio da costa, mas... Tranquilo. Nada que eu não sinta saudade, né? Normal. Cara, quais habilidades técnicas e não técnicas mais importantes para se destacar na carreira de desenvolvedor front-end? Puta pergunta sensacional, boa, cara. Boa. Essa boa. É bacana. Técnica a gente já comentou, né, cara? HTML, CSS, JavaScript é a base. Depois você mover para um TypeScript, aprender um framework aí. Beleza, agora sim, e não técnica, cara? O que você julga importante aí a gente desenvolver que não seja técnico para trabalhar com front? Eu já tenho uma ideia aqui. Já tenho uma ideia na cabeça aqui, uma.
Tá, não, perfeito. Cara, a gente entra, quando a gente entra no estudo de, né, questões não técnicas, né, é o que eu sempre digo, né? Muitas vezes, quando a gente cria um software, 10% é código, né? O resto é pensando em como fazer aquele código. Porque quando a gente vai para sintaxe, né? Ah, como é que eu faço um if? O que que é uma estrutura? Isso a gente acaba aprendendo, né? Mas agora, para chegar nisso e saber que é a melhor, opção, isso é um pouco mais complexo. Então, o que que eu digo? Tem vários estudos aí sobre soft skills, que é muito interessante. Tá? A comunicação é fundamental, tá? Da parte não técnica. Comunicação, assim, ó, é 100%. Eu sei que desenvolvedor, ele tende a ter um perfil mais reservado, né? Um perfil mais de quietão na dele, mas a gente tem que desenvolver isso, porque quando a gente entra na área, né, a gente sempre escuta aquela questão: ah, um desenvolvedor é um cara que resolve o problema, né? Todo mundo já escutou essa expressão, né? Mas eu pergunto: o que que é um problema? Né? O que que é o problema realmente que a gente tem que resolver? E esse problema, pessoal, não é código muitas vezes. Esse problema é aquela requisição que vem toda distorcida do projeto, e o usuário, por conhecimento, ele não tem o mesmo conhecimento técnico que nós. Então, o usuário vai chegar e dizer assim: ah, eu quero um botão aqui no meu canto, no canto da tela. Mas para a gente colocar esse botão, tem todo um estudo que a gente tem que fazer para chegar daí e codar, entende? Então, o que que eu diria, né? Para coisas não técnicas, né? Soft skills, comunicação, fazer uma boa leitura sobre isso, né? Uma boa leitura sobre como se portar também, né? Como que a gente consegue. A comunicação é a base de tudo, né, Balta? Basicamente, né? Então, como que a gente consegue se comunicar, como que a gente consegue entender aquele problema, qual que é a melhor maneira da gente resolver aquele problema, e depois que a gente tiver isso definido, aí sim, aí a gente vai para o técnico, bota a mão na massa, coda e entrega a aplicação. Mas no meu ponto, primeira, primordial, desenvolver comunicação. Eu acho que essa é a chave de tudo, tá? Show demais, cara. Eu ia citar a mesma coisa, cara. Ia falar assim, bicho, comunicação é um negócio sensacional e precisa ter Precisa ter. para essa área, principalmente a área que você envolve muito criativo, né? Que você mexe muito com essa questão. É mais delicado, né, cara? Tem uma interação mais delicada aí com pessoas, né, cara? Eu ia citar isso Total. mesmo. Total. Tá bom. Top, top demais. Boa, cara. Tem algumas perguntas aqui que não são de front-end mesmo, gente. Eu vou pular aqui, senão a gente não vai conseguir responder as que importam, né? Tem uma legal aqui do Wellington, cara, que ele fala o seguinte: ó, tem um conhecimento bom em JS, TS, HTML, né? React, e fica inseguro quando o assunto é design, UX, telas bonitas, né? Pois não são tão criativo de criar telas do zero. Isso é um problema? Vou dar minha opinião, depois o Henrique fala dele, cara. Eu acho que esse é um outro trabalho, cara. Tipo assim, você criar tela, cara, é um negócio que, meu, exige muito. Meu, é um estudo fora, entendeu? Tipo assim, tô falando profissionalmente, tá, gente? Tipo, tem gente que tem o dom de criar umas telas legais, bacana, mas quando a gente fala de UI, UX, cara, meu, é um estudo à parte, entendeu? Tipo, é uma faculdade à parte, é uma carreira separada, entendeu? Então, basicamente, front-end, a gente recebe as telas para fazer. A gente quebra um galho no front? Quebra, cara. Mas assim, se você precisa de um trabalho específico, você precisa de uma pessoa de design, uma pessoa de UI, UX para te ajudar, entendeu? Exatamente. Eu concordo 100%. Eu, inclusive, que nem a gente comentou nessa questão de UI e UX, dá uma outra carreira, né? Dá um outro, digamos assim, um outro assunto, né, para a gente conversar. Mas eu acredito muito também que, Wellington, desculpa, Wellington. a gente não precisa dominar UI e UX, né? Muita questão da gente ser criativo é pelas referências que a gente tem, né? Então a gente consegue pegar referências e ter uma criatividade. Como a gente está no front-end, muitas vezes a gente recebe aquela demanda pronta, então a gente não tem aquela, digamos, referência de ir até um site, ver como é que ele está, questão de cores, questão, né? A gente fala muito sobre isso, mas tem muitas coisas legais ali que a gente pode estudar, né? Por exemplo, no curso de Fundamentos de HTML, tem uma aula que eu fiz sobre a estrutura de layouts, né, que a gente tem. Então, basicamente, se vocês forem notar, todo layout, ele parte de três camadas, né? Todo layout. Então, a gente tem um header, um menu principal, um footer e muitas vezes até um sidebar ali, mas sempre partindo de três. A gente nunca vai ver
Nunca é forte falar, mas na maioria dos casos a gente nunca vai ver isso, né? E se a gente for ver, né, Balta, a simbologia, o 3 é o número do equilíbrio, né? Então é um número que assimila muito bem para o nosso cérebro, né? Então, por isso que tem todo esse estudo, né, que não compete muitas vezes ao desenvolvedor, mas é um estudo legal, talvez, para a gente ter uma base, para a gente conseguir ter essa questão de criatividade. Mas, novamente, eu acho que isso é um outro recurso, né? Não, não cabe aos desenvolvedores, muitas vezes, né? A gente precisa ter uma equipe específica nisso, né? Por, enfim, principalmente questão de experiência de usuário, né, Balta? Sim, cara. Muitas vezes, um clique para o usuário faz a diferença e muitas vezes a gente não tem essa noção. Por que eu estou clicando duas vezes no botão, sendo que uma já faz o que eu preciso, né? Então, isso... E se a gente for olhar, né? Só complementando essa pergunta, que é bem interessante... sempre quando a gente fala em questão web, né, questão de telas, a gente está sempre competindo por uma coisa do usuário, que é o tempo dele, né? Então, por que que ele deveria acessar a minha aplicação e não a tua, né? A gente sempre se pergunta isso, né? Então, por quê? Tem que ter algo que seja atrativo para ele, mas ao mesmo tempo tem que ter algo que faça ele estar bem naquela aplicação. Se a aplicação for muito chata, se a aplicação começar a dar problema, né, a gente chama isso de crashar, né, de dar crash na aplicação, né, o usuário já vai sair, já vai ir para outra aplicação. Então, por isso que design, UI e UX, cara, é um estudo assim, olha, ele é muito complexo. Não é nada que a gente consegue resolver assim, ah, essa tela vai ser assim, tá bom. Não, tem todo um estudo por trás, tá? Mas não se preocupa com essa questão de não ser tão criativo, que nem eu falei, eu acredito que a criatividade tem muito das referências que tu tem. Né? Sim, né? Cara. Então, não se preocupa muito com isso. Se tu quiser treinar a criatividade, um bom recurso é realmente procurar referências, né? Ah, eu acho legal esse site, mas por que que eu acho legal, né? Porque ele tem esse menu, que é dessa maneira, ele tem um botão aqui que é muito prático. Então, tudo isso são referências que a gente consegue depois aplicar em projetos reais, né? Então, essa é a minha opinião, Balta. Boa. Cara, eu concordei com tudo, mas assim, eu sou leigo, né? Então, eu meio que fiz sim, sim para todos, mas você vê os PowerPoint que eu mando pro Gregory aqui e os vídeos que eu mando pro Rômulo editar, você chora. Nossa. É basicamente assim, fala, cara, agora deixa isso bonito, agora é com você, entendeu? Não, mas isso todos, cara, os desenvolvedores são assim, né? Nossa. O desenvolvedor não se preocupa muito com a questão de layout, né? Mas enfim. Mas o básico é o cara sempre acaba sabendo, né? Boa, cara. Tem uma outra questão aqui, que é trabalho com Angular, né? Do Matheus, ele falou, trabalho com Angular há 4 anos, né? Em relação à carreira de front-end, seria melhor continuar se aprofundando no Angular ou ficar um expert, né? Ou buscar outros conhecimentos como React, por exemplo, tá? O que eu penso disso daqui, né, cara? Eu vou transpor para um modelo maior, né, cara? Acho que é importante a gente conhecer bem uma linguagem, um framework, isso com certeza, né? Eu, por exemplo, vocês me vêm falar muito sobre C Sharp, né? Então, obviamente, é o meu core ali, né? Coisa que eu me sinto obrigado a sempre saber coisas novas que acontecem. Mas, assim, dado um determinado momento, eu acho que você precisa conhecer outras coisas também para você ter um leque de possibilidades maior. Principalmente... tá no mercado tão competitivo que a gente tem hoje. Então, por que que, cara, do ano passado para cá, junho, mais ou menos do ano passado para cá, a gente lançou carreira front-end, Blazor, né, que é a parte do .NET, né, que trata front-end, trouxe o Henrique para cá. Por que que houve essa manifestação, dado que a gente não... O nosso histórico é back-end, né? Quem conhece o Balta aqui sabe que desde 2014, a gente dá curso de back-end, domain-driven design, um monte de coisa. Porque, às vezes, você ser um especialista em back, mas ter um conhecimento de front, tipo, você não é especialista no front, mas você conhece front, às vezes é isso que vai garantir seu emprego, cara. Porque, pensa, você tá num projeto, acabou o projeto de back-end. Você não conhece front, rua, não tem pra onde te mover, entendeu? Agora, assim, eu conheço um pouco de front, cara, eu posso dar uma mão, posso ajudar, não vou ser o especialista, mas, cara, eu vou lá, vou trabalhar, vou tentar. Cara, você já tem uma oportunidade a mais, não é uma garantia, mas já é uma oportunidade, você tem um leque maior, entendeu? Então, assim, se você já, né, trabalhar 4 anos, para mim também não diz muita coisa. Às vezes você pode ter trabalhado, mas de uma forma mais rasa. Mas se você já tem um conhecimento, já é expert, buscar... conhecer mais do React, por exemplo, Vue,
ou até mesmo aprender um pouco de back-end, cara, fazer esse processo reverso, talvez seja uma boa, sim, tá? Principalmente você ter um leque maior de possibilidades na mão, tá? Não só de solução, mas para mover mais no mercado. Bom, quer complementar alguma coisa? Senão, tranquilo. Cara, 100%, essa questão de ser full stack, né? Eu acho... Fiquei esperando. Eu acho legal. Não, é que eu tava, né, organizando as ideias, ah, né? Tranquilo. Mas a questão ali, Matheus, de ser um expert, né? Eu não vejo um lado ruim, porque a partir do momento que a gente é expert em alguma coisa, para aprender novas coisas é muito mais tranquilo, né? Principalmente a gente falando em frameworks aí que utilizam a base JavaScript, né? Enfim, o Angular utiliza TypeScript, mas no final é um JavaScript. Então, eu concordo muito com essa questão do Balta de saber um pouco, né, de alguma coisa que a empresa tenha, de alguma coisa que a empresa necessita, porque qualquer problema que der, né, tu tá ali, então tu tá disposto, né? E tem um outro ponto também, Balta, que eu lembrei agora, é a questão de, falando nessa questão de empregos e carreira, né, é o quão empregável tu é, né? Então, por exemplo, muitas vezes, né? Isso é um exercício que às vezes eu faço, cara. Eu gosto de fazer isso, por exemplo, ir num LinkedIn da vida e ver as vagas que tem e ver o que eles pedem. E daí eu faço uma autoanálise e digo, cara, eu não tenho isso aqui. Então, eu preciso aprender isso aqui porque de 10 vagas, 8 pediram. Porque se algum dia der algum problema, eu não preciso, digamos assim, me preparar. Eu já vou estar preparado para isso. E eu acredito que isso pode ser aplicado nas tecnologias também, cara. Estar preparado e sempre, se der algum problema, tu já vai ter uma carta na manga ali para conseguir continuar, né? Cara, inclusive, assim, ó, esse é um tema que vai sair no vídeo de segunda que vem, gente. Vocês assistam o vídeo porque tá muito bom, cara. Porque eu coloquei um ranking, assim, das coisas que eu olho nas linguagens de programação, mas que vale para framework também, que me fazem estudar uma linguagem, tá? E a primeira delas não é o mercado. O mercado é o último item ali que eu olho. Vocês veem como tem coisa importante. Mas não vou dar spoiler. Tem coisa mais importante. Né? Eu olho... o mercado com certeza tá na lista, tá? Só que tem algumas outras coisas que eu olho que são bem interessantes também. Segunda que vem vai sair aqui no canal, tá? Top. Cara, Bergara, Sinobalta, tá? Ótima didática. Beleza, cara. Sensacional. Muito bom ouvir Seja isso, Seja bem-vindo. Deixa eu furar a fila aqui, cara, porque teve uma pessoa aqui que deu um super chat pra gente. Olha que bacana. Olha, cara. Ali, ó, rapaz. Opa, 10 lão pra casa, hein? Já, Henrique. 10 lão, já uma cerveja pra casa. Sou dev.net há muito tempo no back, mas sempre escolhi Angular por front, né? É uma escolha comum também, né, cara? Escolher Angular quando você é do.NET, né? Tomei coragem de investir no Blazor e fiquei impressionado com o simples é. Né, estou priorizando novos projetos com Blazor agora. Cara, legal, muito obrigado por compartilhar essa experiência e pelo superchat. É sempre bom a gente ter, cara, assim, a mente aberta e entender, assim, que a gente tem algumas coisas que a gente vale a pena a gente aprender, por mais que não seja o total hype do mercado, entendeu? Então, o Blazor, assim, é uma delas, principalmente por conta do WebAssembly. Se vocês olharem o WebAssembly num âmbito geral, tá, eu tô com os slides aqui para gravar o curso de WebAssembly, não deu tempo ainda. Mas eu vou gravar para vocês os cursos de WebAssembly. Cara, é um negócio muito maior, assim, entendeu? Vale a pena, gente. É um negócio bacana. Com certeza. Né? Deixa eu voltar aqui agora, lá na fila, lá, tal, né? Me perguntaram, tem uma pergunta aqui, ó, que me encanta no ASM, né, no WebAssembly, né, cara? O WebAssembly, cara, é um formato binário que a gente pode rodar, né? Então a gente consegue executar aplicações, né, dentro desse cara, né? Basicamente eu consigo executar o .NET, no caso do Blazor, dentro do WebAssembly. Então, olha que doideira. O próprio criador do Docker falou que se durante a criação do Docker lá já existisse o WebAssembly da forma que existe hoje, talvez o Docker nem faria sentido. Isso quer dizer o quê? Por exemplo, assim, o WebAssembly, o ASM, roda dentro de um browser. Hoje, por exemplo, eu consigo jogar uma página lá para o GitHub Web Pages, porque HTML, CSS, JavaScript, mas dependendo da evolução da containerização através de WASM, eu vou conseguir jogar um WebAssembly para dentro de um GitHub Pages, que é um site estático, e rodar o .NET dentro dele lá, inclusive uma API rodando dentro do próprio browser.
O Transmundo da Internet. Então, puta, cara, é um negócio sensacional. Assim. Então, assim, não tá preso só na web. E fora isso, assim, você tem um. Ele é um ambiente de execução, ele é uma virtual machine ali mesmo, que vai executar seu código. Então, você vai criar o código, por exemplo, você vai compilar para o WASM. Então você tem o WASM, você tem uma camada de que é o WebAssembly System Interface, que são um conjunto de interfaces que rodam ali, que permitem você fazer interface com APIs que browsers usam, né? Falo browsers entre aspas, porque existem os headless browsers também, né? Que não são só, não é só o Chrome aqui rodando, mas você pode rodar no Node, também no Bun, outros executores de JavaScript. Então, meu, é um negócio muito maior, entendeu? Então a gente pode fazer tranquilamente uma live sobre isso. Já tem um material montado, eu mostrei parte desse material numa live que a gente fez sobre Rust. Eu subi uma stack base virtual machine no Rust lá, mostrei para vocês um pouco mais low level como que funciona a questão de garbage collector, low level virtual machines e N outros pontos que são mais complexos lá. Mas assim, mostrei a parte do WebAssembly, como que a gente cria um cara para rodar dentro do WebAssembly ali com Rust. A gente pode fazer isso na raça também com C++ ou C, né, na base ali. Tá, mas é basicamente assim, como que o Blazor é executado por baixo dos panos ali. Então é um negócio muito legal. Ainda tem mais material para colocar para vocês. Não chegamos nessa etapa ainda na carreira do Blazor, mas a gente vai chegar já já. Tá? Então é muito bacana, cara, se vocês olharem pro WASM com uma perspectiva fora de só executar simples aplicações web, é um negócio bem maior. Tá? Foge do assunto um pouco aqui hoje, claro. Não, mas é muito legal, cara. É muito legal. Ó, queria dar as boas-vindas ao Mikael, que é péssimo no CSS, assim como eu. Tá? Não péssimo em escrever o CSS, mas péssimo em ter estilização no CSS ali. Eu sinto uma grande dificuldade, né? Cara, o CSS muitas vezes a gente não para para, digamos assim, entender como ele realmente funciona, né? Porque quando a gente pega ferramentas tipo Grid, Flexbox, né, ferramentas dessa, ou até mesmo os próprios componentes prontos, como Material, Bootstrap da vida, a gente começa a entender um pouco mais. Mas, Mikael, não te preocupa, isso é para todo mundo que começa. E muitas vezes tem coisas no CSS que tu pensa assim, rapaz, como é que isso aí foi feito? E tu fica batendo cabeça e tu não sabe. E é melhor deixar e tá, depois eu vejo isso aí. Porque, cara, é fantástico, assim, imagina, tu tem que dar vida a algo, né? Tu tem que dar uma roupagem a algo utilizando o código, né? E uma roupagem visual. Então, quando tem um pixel fora ali, o que o cara faz? Vai lá e coloca um margem de 250 pixels para tentar cobrir aquela parte, daí aquilo ali já vira uma bola de neve, enfim. Tem várias coisas bacanas, assim. Usa o important. Usa o important ou negativo, né? Já vi negativo. Margem left menos 10, né? Menos 10. Fica... É legal, né, cara? Cara, obrigado, André, pela inscrição no Member aí, tá? Vale a pena usar framework no CSS ou JavaScript? Cara, essa é uma baita de uma pergunta, cara. E assim, toda vez que eu vou começar um app novo, eu fico me perguntando. Falo, cara, vale a pena usar um framework ou vale a pena a gente construir na mão, tá? Vou deixar o Henrique falar primeiro, porque eu não quero enviesar a resposta aqui, mas eu vou dar minha opinião já também. Tá, perfeito, cara. A minha opinião é a seguinte, sempre quando a gente parte pro conceito de framework, né, a gente já tem que ter muito embasado o que vai ser a nossa aplicação, né? Porque se a gente for olhar para HTML, CSS e JavaScript, cara, a gente pode ter três arquivos separados, controlar isso e vida que segue 100%, entendeu? Uhum. Mas, e se a gente precisar ter, por exemplo, reuso de código, se a gente precisar ter reuso de componentes, se a gente precisar ter testes, se a gente precisar ter, enfim, outras integrações que muitas vezes a gente vai colocar isso no JavaScript e vai virar aquele código macarrônico que a gente chama, né? Aquela salada de fruta que ninguém se entende, né? Então, eu acredito que vale a pena usar framework se tu realmente vai partir para algo grande, digamos assim, uma aplicação que realmente mereça, né, que uma aplicação que tu realmente tenha que ter controle. Agora sim, cara, sendo bem sincero, André, eu tenho um back-end rodando, eu preciso de uma página ali, que essa página vai mostrar dados e simplesmente é isso aí e finalizou a minha aplicação. Cara,
Aí tu vai gastar, é aquela história, né, de ter um canhão para matar uma mosca. Tu vai gastar muito tempo num framework para exibir uma página onde essa página pega dados e mostra numa tabela. Então depende muito do contexto, tá? Mas dependendo do contexto, a minha opinião é sim, vale a pena sim, ele te ajuda muito o framework. Sensacional, cara. Pessoal, tem bastante pergunta aqui ainda, mas a gente já vai lá para o encontro premium no Balta. Então, quem Top for aluno demais. premium aí já vou deixar o link aqui para vocês. Tá? A gente vai rolar para lá, fazer o rollout lá para o nosso encontro, vai bater um papo mais aberto lá. Eu sei que muitos perguntaram aí, a minha opinião sobre front-end, eu vou explicar com detalhes, né, essa questão de usar framework ou não, vou explicar com detalhes no próximo curso de Blazor, que é o Full Stack Blazor, que sai, vamos anunciar aí nas próximas semanas, tá? Então, Top demais. né, bacana assim, ó, um bootstrap lindinho, né, um bootstrapzinho ali, um tailwind, né, então... Poxa, eu fiz uma análise aí recente aí para escolher alguns frameworks que eu acho legal e levei alguns para vocês lá nesse curso aí, tá? Então vai ficar bem bacana. Cara, queria agradecer demais sua presença aqui, Henrique. A gente vai Que continuar lá isso, cara? no Teams, lá, né? No Microsoft Teams. Então lá, câmera aberta. Bora bater um papo lá com o pessoal, falar mais sobre a Bora. carreira aí, tá? Bora, bora. E, cara, muito obrigado mesmo. Se você quiser deixar uma mensagem final aí pro pessoal. Cara, 100%, cara. Eu que agradeço a oportunidade novamente. Obrigado aí a todos aí, pessoal, que acompanharam essa live, interagiram com perguntas. Espero que todas as dúvidas aí que a gente conseguiu responder, espero que tenha ficado claras, tá? E muito obrigado pelo apoio aí, pelo suporte, né? Não sei se vocês sabem, né? Até comentei com o Balto, mas é a minha primeira live no YouTube, então tá tudo sendo novo para mim também. Então espero que eu tenha conseguido aí me fazer claro aí nas respostas, tá? E a 100%, eu tô no Discord ali, quando quiserem trocar uma ideia, vou estar sempre ali disponível, tá? Obrigado mesmo, Balto, valeu pela Valeu, oportunidade. cara, que agradeço. Obrigado, galera. Tá? Pessoal, Valeu a todos. quem puder curtir, compartilhar e se É inscrever no muito canal, importante. tá? A gente vai trazer mais eventos como esse aí, tá bom? Muito importante, Valeu tá? demais, cara. Um Valeu, abraço. tamo junto, grande abraço. Mas Fiquem.